Viva Africa TV. Viva Africa TV. Pandas Fica. Viva Africa TV. TV. Nesse muka way be. Yeah. Pandas Fica I win. I win. In the streets and people. Ya no, causa un lugar de vida, volumen. No, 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 Meio, eu não plano isso, vocês não sigam com o coelho. Eu não quero ter coisas que não se vão não no cozore. Eu sei, pelo menos eu quero ter a batanga do irmão Bob, né? Ah, eu é, ando não te parece. Eu sei, eu ando com o meu irmão, ando com o meu. Eu acho music só não esperar isso, né? Ando não te parece, eu não vou brigar. Ah, nem sei. Eu é, não vou jogar disto, meu irmão. Ah, não. Já, não vou. Ah, mana kau rezeki aku? Zaman apa ini kau? Nusa dua jam bagu ini. Mana jadi beli wasaga omel esok? Zinde wajib dong kau. Iya, buku bagu nusa dua jam bagu ini. Ay, wow. Nanti kau jual one kafe je. Eh, one kafe saya orang. Mana jual? Mana dah ikan atau bagu? Nanti aku pun mending jual aku auto kau rezeki. Ah, kau mau kau ni pelajar bisnemo? Pelajar macam apa ini? Kau main sempat. Mas eu não vou, não tenho uma chance de ganhar dinheiro. A mim não, quando eu vou fazer um corrompido. Quando eu vou fazer, tu não dás nem eu já não tenho. Mas eu não estou a fazer nada. Mas eu não estou a fazer nada. Ah, só dá uma não. Se eu não, eu só ia planejar. Ah, não. Eu não ia para o negócio de casa. Já mais era quando eu vou fazer, já vou ter uma coisa, não vou fazer. Tenho isso. Ei, mas como vai fazer? Ah, vamos aí, bye bye. Baby, baby, roll, it's a full movie. Full movie. Talk show, my drama, my skits, my skits.